Para ver, deixa lá. Quanto é que é? Foi as aulas. Nem dá nem lagar não. Nem lagar nem faz nada. Nem a lagar não. O fogo é a água. É? Não está se quer ficar. Não está o dinheiro de grão, tá? Nem, nem, nem grão tem, não tem. Isso está bom, garoca. Na garoca. Nee, maar we kunnen nog altijd terug naar Rinske hieronder steken, dan komt het stuur iets hoger. Snap je? Ja, ja. En nu hebben we het Rinske hier.